Olá pessoal do CMA de 2021, meu nome é Sérgio Mota, sou mestrando do PPGAD da Universidade Federal Fluminense e fica localizado na cidade de Niterói, região metropolitana do Rio de Janeiro. Vou mostrar para vocês um pouco dos pontos turísticos dessa maravilhosa cidade. Estamos no bairro da Boa Viagem, onde ao fundo é possível ver o centro da cidade do Rio de Janeiro, mais à esquerda o Morro do Cristo Redentor. E ao fundo temos a Ilha da Boa Viagem, que abriga a Capela da Nossa Senhora da Boa Viagem, fundada no século XVIII. Aqui um pouco do nosso litoral. E ao fundo temos o Museu de Arte Contemporânea, projeto do arquiteto Oscar Niemeyer. Vamos conhecer mais de perto? Essa bela vista da entrada da Baía da Guanabara, apresentamos a vocês o Museu de Arte Contemporânea de Niterói.